Pois, bonita do ni. Gosta de nega? Gosta de... Mas eu não conheço lá a sua rede. Bele conhece? Bele de não. O bonita los? Sim, se o mundo ser, pois de essa né? A bomba lá é bele, tá? Bele. Ai, lo... Ai, lo que será? Ai, lo, né? I love you. Wow! Então, bele, gamão, a bomba sai mal. E aí, é bele de? Alô. Alô, né, será? Alô, dessa me faz bater, me faz ser gamão. Ai! Eu sou na colher, falo para o celu. Ai, para que tem mais fotos horas nem te cheia, tá se tratando. Esse foi o pulso para ativa, para que te diz, tu... Mas pulso agora nem quarto, ele não é ativa, não sabe? Então, o ativa é para que te de F. Falling quarter, reta em quota, atos 2 megabytes, validade durante 24 horas. No quando ativa ali o simoção, reta em bônus, atos 2 megabytes. Nem usa para mídia social, rotulo.